Provavelmente só vou fazer reupar os vídeos aqui, que do Harry Potter do Ben 10, só esses mesmo. Eu não sei se eu reupo. Eso nunca sucedió. Intenté reingresar a la sociedad, pero me rechazaron. Intenté ganarle a la sociedad, pero terminé en el asilo Arkham. Y ahora tengo un nuevo plan. Si no puedo vencerlos, que se unan a mí. En este momento estoy formulando suficiente cantidad del químico que me dejó así para convertir a todos los habitantes en fango. ¿Creen que encuentren una cura? Tava ali na cutscene, né? Eu tava falando, vocês perderam bem pouquinho título mesmo da cutscene. Aquí ocurre algo extraño, un centro secreto de investigación y desarrollo. Eu não pretendo. Eu não sei se eu faço o de Luigi Mansion ou de. Eu vou pra vocês o de Luigi Mansion. É esse aqui mesmo que eu quero, meu parceiro. Esse aqui é brabo. Usar esto después. Achei outro combo. Ah, mano, esses cara. Tem muita gente aqui. Os caras caíram lá embaixo. Mais uma vida. Boa. Além disso aqui aumentar o negocinho ali em cima, tá vendo? Mano, eu mesmo explodi em mim. Ah, agora porque tudo isso aqui, esses caras. Como havia falado, pessoal, se indique seus jogos. Indique seus jogos. Pra que eu venha zerar junto com vocês aqui, beleza? Tenho que detener isto agora. As bombas são para. Vixe, mano. Força. Se desvane. Boa, dropou aqui o negocinho. Já estás assustado. Demasiado fácil. Aqui em cima. Uai, já vou partir para a próxima fase? Bora sim, bora. Esto no me gusta. Está demasiado tranquilo como la calma antes de la tormenta. Beleza. ¡No hay pelo!
Agora tá mais simples, mano. Agora tá mais simples. Mais uma vida ali em cima. Boa. E mais rápido também, né? Essa rolada é melhor, velho. Ajuda bastante. Ah, velho. Dois desse aqui é complicado. Boa. Ah, é por aqui, ó. Falta um ainda, né? Ou não? Vixe, mano! Você tá louco, cara. As bombas são para os covardes. Ah, não vai não. Demasiado fácil. Será melhor tomar isto agora. É melhor tomar isto agora. Vai. Aqui tem muito cara. Ixi, não posso pegar? Ah, esquece. Bora pegar primeiro isso aqui. Agora sim nós estamos dando uns combinhos bons, né? Poxa. Ah, tá. Ah, mano. Vai primeiro, meu parceiro. Já estás assustado. Tenho que recuperar minha força. Pega isso aqui. Sinto que recuperou a força. Claro que recuperou, né, meu parceiro. Opa, tem um cara aqui. Vai atirar não, mano. Ah,
Eu não sei o que ele solta, mano. Não sei se ele solta um... Esqueci do nome. Já era. 43 segundos, cara. Tenho que detener isso agora. Uhui! Recuperar minha força. Já me sinto. Acho que vai escapar não, meu parceiro. Será melhor tomar isso agora. Mais uma vida. Lo necessitava. Boa. R$ 1.900. Caraca, tem bastante. Bora ver um aqui que a gente pode usar. Ah, esse aqui é bom, hein? Bora pegar. Subscribe sim. Guardado com êxito. Batman, nos han informado que un arma de destrucción masiva se dirige a Ciudad Gótica. ¿De dónde vino el dato? Jim, ¿de dónde vino el dato? No puedo decirlo. No lo sabe o no lo quiere decir. Simplemente no puedo. Detenga Fango. Yo buscaré el arma de destrucción masiva. Beleza. Se suponía que este lugar no estaba en funcionamiento. No después de lo que pasó aquí. Hay que derrotar 8, cara. Agárralo. Uy. Ya estás asustado. Ah, no baño. Cadê os outros? Ah, sim. Bora lá, bora lá. Aqui. Vixe, mano. Demasiado fácil. Ainda dei uma pancada nele. Só falta vocês dois, né? Já estás assustado. Já me sinto melhor. Dropou uma vidinha pra mim. Vou entrar aqui. Só fazer o básico, mano. Vou pegar aqui. Opa! Ah, mano. Será que dá pra pegar esse aqui? Não dá, né? Lo necessitava. Toma lá. Eu tenho que saber os combos, mano. Eu peguei desse aqui, não foi? Deixa eu ver aqui. Ah, ai. Demasiado fácil. Ataquenlo. Que bien. Siento que recupero la fuerza. Você viu? Os caras instigou ali, mano. Tô de bola. Aquele...
Ixi. Em vocês, esse aqui é o último. Beleza. 50 segundos. As bombas são para os covardes. Puedo usar esto después. Não vai bater, não. Vixe, o cara lá embaixo. Bateu em mim. Sinto que recuperou a força. Pega esse aqui. Bora bater naquele cara ali. Cadê ele? Não tem ninguém aqui? Beleza, então. Tá, caraca. Não vai. Poderia, tipo, bater nele aqui, ó. Pega isso aqui. Isso poderia ser de útil. Atáquenlo! Esse combo é muito bom, mano. Deixa eu ver aqui. Toma lá. Eu não sei muito fazer os outros combos, não, mano. Que bien. Siento que recupero la fuerza. Demasiado fácil. Atrápalo. Não, solta. Opa, me deu uma rasteira. Tem um ali atrás, eu nem vi. Beleza. Ixi. Toma lá. Que bien. Siento que recupero la fuerza. Que vai ser, ter que ser na base da porrada. Cadê? Ah, tá. Toxic Waster City.